Evento do My Lord, um DJ terrorista tocando aqui na Trindade. Vamos dar uma volta pelo local. Aí, beleza, galera? Somos 16 anos com o nosso DJ terrorista.
é o melhor, entendeu? A gente tá sempre junto, é um amigo de coração. Então, pô, ele hoje tá tocando o nosso evento, porque é um evento, a gente não faz evento 0800. Aí, pô, o pessoal pediu, nós fizemos o segundo 0800 em 8 anos. E a gente só quer só que as pessoas venham e tomam a nossa cerveja e comam e batam um papo, um rock e conheça a música nossa do DJ Terrorista, pô. Entendeu? É não, é? Tamo junto. Entendeu? Aí, ó, o Alex tá junto comigo aí, pô. Pô. Entendeu? Então você pode ficar à vontade, galera, e filmar à vontade aí, ó. Tá pensando em encher agora, ó. É junto com o DJ. Aí, pô, raspou a barba, parceiro. E o Ruby? Seu pupim? Não, vem aqui. Fantasiando um segredo, o povo te quer chegar. É isso aí, se inscreva no canal Apaixonado por Viagens e Músicas. Estamos aqui no segundo 0800 do My Lord, esse ano, claro. My Lord, eu já conheço há muito tempo. Fast Way. A DJ HP vai tocar pra gente daqui a pouco aí. Vem, HP, tá maneiro. Dá nem pra falar, tá comendo. Todo mundo comendo. A filmada lá dentro lá. É só aí, equipamento. Equipamento porrando só maneiro. Pessoal da ralação aí. Ei, tá maneiro mesmo, cara. Peguei com a boca na botija aí, deixa eu te falar, hein. É o churrasqueiro, rapaz, olha como é que tá bonito isso. Deixa eu filmar aqui pro canal aqui. Ostentando, ó. Ostentando aí, R$150. Aí, ó, ostentando, meu. Quero ver o seu motoclube fazer igual aí, ó. Quero ver o seu motoclube ostentar assim, é, meu irmão. Aí, carninha de porco aqui, o carrezinho. Vai pegar o ossinho aqui, ó, guarda o ossinho. Vou só no ossinho. Ó, pessoal, isso aí. Só tá começando nosso evento. É isso aí, pessoal. Mais uma vez eu vou deixar, eu vou pedir pra vocês deixarem aquele like aí. Se inscrevam no canal, o único canal do motociclista aqui no YouTube. O canal que mostra os eventos aí, o pessoal aí trabalhando. Esse cara tá trabalhando desde cedo. Desde cedo não, desde ontem. Trabalhando desde ontem. É uma ralação que eu vou te falar. Uma ralação que não para. Aí, a churrasqueira. Ostentando carne, hein? Os caras são foda. Aí, olha isso. Caldo verde. Mocotó. Esse mocotó tá um espetáculo. Cervejinha. Tá muito bacana. Quem tá no comando das carrapetas agora? Quem tá no comando é o HP. Cadê aquela vinheta, HP? HP. Qualidade, som e bom gosto. É, isso aí. Porra, DJ HP. Cara, é o melhor do circuito, não adianta. Direto do canal aí, direto do canal. Junto. Moto aí do terrorista. E aí, papai, 16 anos de estrada, meu irmão. Seu amigo, antes de tudo. Entendeu? Você é meu amigo. Porra. Antes de tudo. Aí, aperta aí. A mão aí, a mão. São 16 anos quando eu comecei a frequentar motoclube, cara. Boa, hoje eu sou presidente de motoclube. Não quer dizer nada, continuo do mesmo jeito. Boa. E graças a você. Eu amo esse cara pra caralho. Eu amo esse cara pra caralho. Foi o único cara que eu beijei na boca.
Foi ele. Foi mesmo. Beijão. Foi beijão bonito. Novo, apaga essa porra. Vai mostrar essa porra que é mentira. Apaga isso que é mentira. Vamos lá pro meu canal aí. Pessoal, pro meu canal aí. Vamos lá. Aí. Meu primo Walter. E aí, o pessoal aí? Fala, rapaziada, beleza? Direto pro canal, apaixonado por viagens e músicas. Porra. Tá maneiro o evento, tá legal o evento? Vamos pra caralho. Rock and roll, tá maneiro? Porra. Terrorista. Tem terrorista, porra. Ah, tá maneiro. Vamos lá. Vamos beber um leite certo pra ficar melhor ainda. Vai ser a próxima, meu irmão. Tamo junto. É isso aí. Aí, frente à Igreja Batista. Frente à Igreja Batista da Trindade, aí. Olha que clima gostoso. Olha que clima maneiro. Olha o clima da parada. Olha o clima da festa. É isso aí. Tá maneiro. Tá bacana demais. É isso aí. Tamo junto aí. Tá maneiro o clima, tá legal. Rock and roll, tá maneiro? Porra, tá maneiro pra caralho. Tamo junto, pessoal. O legal de pertencer a uma associação filantrópica é isso, que a gente pede fraldas e vem bastante fraldas. Então, a Norte Moto Clube, parabéns por esse evento maravilhoso. Que vocês tenham muitas estradas, que eu possa estar junto em todos os eventos, sendo anual, sendo mensal, semestral, que eu possa estar junto com vocês em todos os eventos, porque a gente ama ajudar o próximo, e ajudar o próximo é o nosso lema. Então, quando a gente faz um evento beneficente, que a gente consegue arrecadar isso aqui, fralda, que é uma coisa cara, que não é barato, a gente fica muito satisfeito. My Lord Motoclube, todos os integrantes, obrigado. Obrigado ao nosso presidente, papai. Obrigado a todo mundo. Obrigado a todo mundo que fez esse evento maravilhoso. Até o próximo. Beijo no coração de todo mundo. E segunda-feira tem mais vídeo aí no canal.